Eu já inicio esse giro de hoje mandando aquele salve diário para os inscritos que estão aparecendo aí em sua tela e que todos os dias interagem aqui com a gente, e também o único acertador ou acertadores do placar do jogo que estão sendo exibidos aí, que além de prestigiarem o canal Nação Alviverde sempre, também com essa presença de vocês é muito bem-vinda. E fiquem cientes de que todos vocês torcedores sempre terão o privilégio de interagir com o canal Nação Alviverde, e caso algum outro de vocês queira ser escolhido diariamente ou mesmo participar do palpite dos jogos, basta então deixar seu gostei abaixo e comentar todos os dias, ok? Agora põe na tela aí, Gustavão. Eu começo essa segunda-feira pós-final de Paulistão feliz demais da vida com o Palmeiras mais uma vez campeão. Parece que tivemos um déjà vu do ano passado e fizemos questão de deixar os caras do Água Sanitária de 4, que ao longo desses dias em Diadema estavam com uma soberba daquelas enormes, parecida com alguém que conhecemos e que ficou no cheirinho de novo. Cheirinho. Cheirinho de vice. E também tomaram de 4, sendo mais uma vez vices. A sogra do Vitor Asneira tá nas últimas, respirando por aparelhos. Mas fica, viu, Vitão? E mais uma vez o Dudu mostrou que é um ídolo que merece muito ser respeitado. Vocês viram a jogada de craque dele. E mesmo com algumas críticas sobre ele, o mesmo entrou em campo e colocou a bola debaixo do braço para decidir. E o sistema defensivo fez seu papel em campo, com o Gomes e o Murilo marcando até sinal de Wi-Fi. E agora chegou o momento de falar dele, o talismã, o cara que conquistou a torcida palmeirense. Isso mesmo, o artilheiro das finais, Gabriel Marmanjo, que mais uma vez nesse ano mostrou seu protagonismo com 2 gols decisivos. E o agradeço por ter me calado e também grande parte da torcida, que já estava com o pé atrás por conta da última partida dele. E é assim que nasce um grande jogador, que ao invés de reclamar se esforça ao máximo para fazer a diferença em campo. E nem vou falar do Rony, porque esse dispensa comentários pelo que faz em campo, pois ele foi fundamental para os 4 gols. E parabenizo ainda ao Endrick e ao Fuerte Lopes, e quero saber de vocês quem foi o melhor em campo, pois comentem aí. E após esse 25º título do Paulistoba, o que era tratado como apenas especulações de que o Palmeiras vai construir uma estátua pro Abel Ferreira nesse começo de semana, está agora se tornando cada vez mais realidade, e tem grande parte do clube que é extremamente a favor de que esse projeto saia do papel finalmente e o português seja homenageado ainda enquanto estiver à frente do Verdão. Já são 8 títulos e tantas finais, e pelo que estamos vendo de 2020 para cá, passou da hora do clube tomar uma decisão dessas, pois não estamos falando de qualquer treinador, não. E sim, estamos diante de um dos maiores fenômenos já vistos nesses 109 anos de vida do Palmeiras. E ele já está na primeira prateleira de ídolos consagrados do clube, e isso nem se discute dentre os torcedores. E não sei de vocês, mas se depender de votação ou algo do tipo, eu farei questão de estar presente para ir a favor desse projeto maravilhoso, porque sou mais um palmeirense que reconhece tudo que essa comissão técnica está fazendo aqui, e olha que já vi o sucesso de quase todos eles em minha vida de simples torcedor palmeirense, viu? E todo o trabalho especial que foi feito durante essa semana com as crias da base e que foi visto em campo, o Abel Ferreira realmente mostrou que é diferenciado demais e fez o Gabriel Marmanjo, o Endrick e o Vanderlan desempenharem o melhor de cada um dentro de campo. E que a partir dessa final comecem a manter esse protagonismo sempre, pois todos nós sabemos da capacidade de cada um de vocês. E essa final é só uma demonstração do quanto o Abel, ao contrário do que muitos pensam, sabe utilizar bem os garotos da base. E a tendência é que o Fabinho, John John, Giovanni, essa nova geração que está chegando aí, seja próximo a ser peça fundamental para o Palmeiras. E não posso deixar de destacar aqui ao JP da base, que é o grande responsável por isso tudo que está acontecendo. E se o Palmeiras hoje vem faturando esse tanto de títulos, é por conta de sua competência em fazer um excelente planejamento nas categorias de base. E sempre que puder exaltar e lembrar seu nome aqui, eu farei questão de fazê-lo, viu? E passaram essa última semana toda debochando do Palmeiras, e agora todos sumiram? Cadê os rivais que estavam na torcida do Água Sem Gás, com capinhas de celular com logos dos gambás e tricas secando esse nosso título do Verdão? Cadê? Pelo amor de Deus! Cadê os caras que fizeram churrasco pra isso e agora sabemos quem de fato levou a linguiça?
Deu o Neto Babaca, que vestiu a camisa do Água em Sossa, o Cicinho Tontão, o Chico Xingling, o Ronaldo Ogronelli e outros especialistas que estavam convictos da queda do Abel dessa vez. Não vai não, ele não vai não. Toma! Pois é, todos eles sumiram e dessa vez a vergonha foi maior, já que são há mais de 3 títulos seguidos que estão tentando tirar sarro do Palmeiras, mas não conseguiram e cada atitude dessas do lado deles só mostra o quanto o sucesso do Verdão incomoda. E eles chegaram a um nível tal que até no Paulistão não conseguem mais enfrentar a gente nas finais. E vocês, palmeirenses, que já pararam de comemorar, de repente não, podem voltar a tirar sarro, porque temos que aproveitar toda essa semana de zoação que passamos calados e no final das contas vimos o que realmente um clube grande faz em campo. E fica a dica pros recadores: respeitem o Palmeiras, pois não somos vocês não, seus tontões ridículos. E mesmo com a estreia na Copa do Brasil nessa semana, a comissão técnica resolveu dar uma folga merecida para todos os titulares que estiveram em campo nessa final para curtirem uma ótima segunda com suas famílias, e a preparação agora será com o time reserva, que terá um trabalhão enorme para enfrentar o time mineiro Tombense no Allianz. E os líderes desse time B são o Arthur e o Richard Rios. Muito embora o Arthur não possa participar da competição, e eles nesse começo de Palmeiras vão ter de convencer ao Abel Ferreira que estão prontos para estarem presentes dentre os titulares nas competições que vêm pela frente. E com toda a certeza que a nossa comissão técnica está torcendo para isso acontecer mesmo, já que ter um banco com várias opções é sempre bem-vindo, ainda mais para o calendário brasileiro, que é o maior do futebol mundial. E pode ter certeza que nesse ano, com o grande interesse do nosso elenco, muitas coisas boas vão acontecer para nós, e afirmo isso não com soberba, mas com convicção do grande planejamento que o clube vem fazendo desde que o Abel Ferreira chegou aqui, pois a gente é o clube mais invejado do país e não é por acaso não. Então, chupem cheirinhos, gambás, prantos e tricas. E com essa revelação da ausência do motorzinho Rony, que passará por uma cirurgia no ombro, o Palmeiras avança com o processo de retorno do Bruno Tabata para agilizar a presença dele na chegada desses novos campeonatos. E todo esse empenho está acontecendo porque a comissão técnica acredita que ele tem tudo para despontar com o nosso manto e ser aquela referência toda que o time precisa nessa meiuca. E além dele, quem vai aproveitar essa chance de ouro será o Arthur, que acabou de chegar, e o John, que depois de tanto tempo na reserva, teve o privilégio de entrar em campo justamente em uma final de título. E pode ter certeza que essa decisão do Abel de colocá-lo em campo é para fazer com que ele adquira a famosa confiança de que tem potencial para ser um dos protagonistas desse elenco principal. E se ele for desempenhar o futebol que apresentou na base, eu afirmo que será um reforço pontual para o clube, sem sombra de dúvidas. E será que tem alguém aí que concorda comigo? Então comentem aí. E para todos os clubes rivais e secadores, chupem todos, porque a uva é verde. Bom, eu tô ficando por aqui com o giro de notícias de hoje do nosso Verdão e retorno amanhã, se Deus assim o quiser. Obrigado pelos views e likes para os nossos vídeo posts diários, e continue assim, pois estaremos sempre juntos por aqui com essa nossa torcida apaixonada e que muito ama esse nosso Verdão em decacampeão. Até amanhã e avante Palmeiras sempre, que de fato é campeão!